going on, guys, and welcome to the second episode of Manager Career. I'm the manager of Tottenham Hotspur, and so let's go. We are going to talk a little bit about them. Intertitles, beautiful songs, and transfer offer for Michael Boss. Dawson's here, oh my god. He is much better than William Gallo. I think I'm going to yourself on the run from the number one that you can't run from. Your spirit fades, you feel hunger. Dembele,
in the earth. There are so many wonderful treasures. And if you know where to begin, I guess so. You will find gold and diamonds. I don't have money, so. Thanks, friends. Okay. Accept the offer. We have 17 million. No, a transfer budget. And I think we have to buy. Okay, so let's go. We're going to search. Back, guys, and we are going to do a negotiation. Maybe let's go for league and wild place. Friendly, personal, search Podolski here, this guy. Tomac. Yes, we're going to offer him a contract with Nesbitt. Come here, I'm going to okay. 5 million and 1,000. Very happy. Okay. Oh, next match we're going to. I don't know if we're. Let's play. We're gonna do. Oh, let's get the word. Yeah. Let's see how they work. This guy here could be. Streets by Nimbleway, I think I'm going to sell this thing, see what else I'm Espero que estejam preparados para este grande duelo. O meu nome é Hélder Conduto e comigo, para ajudar nos comentários desta partida, está o David Carvalho. David Carvalho, no lançamento desta partida, importa centrar a análise na equipa da casa, não é? Relaxa o entusiasmo dos adeptos neste arranque da pré-temporada. Todos querem ver os craques que vão atacar uma posição que permita a participação na Taça dos Campeões. Let's see the penalty first. Instant replay. Close help. The fuck? What? Was that a penalty? Let's see. I'm not seeing any penalty, but it's okay. Penalty, who's the worst? Penalty, it's okay. Let's go! Goal! Está dentro! Mostra que reage bem nestes momentos de ansiedade, este jogador. Okay. Now we need 1 minute. What a penalty. Okay. Damn. O Tottenham marcou e fez trás à vantagem no marcador. Okay.
que belo lance! Tem a oportunidade para centrar. É o melhor que se pode arranjar. Este defesa não sabe mais. O clube pagou muito dinheiro para contratar este jogador. E vão com certeza ouvir-se muitas vozes a dizer que pagaram demasiado por ele, mas só o tempo dirá se foi um bom ou um mau negócio. Tentou bonito, mas correu mal. Scott Parker consegue pôr fim à jogada. Pode marcar. Arriscou-se aqui a cometer uma grande penalidade. Um carrinho dentro da grande área, ou é perfeito ou é geneira. Gareth Bale. Olha o perigo. Bom desarme junto à lateral. Oh, what the fuck was that? Passa bem. Ai, se ela passa, foi um desarme providencial. Entra de carrinho. O adversário nem o deixa respirar. O árbitro assinala a falta contra o Tottenham. Prepara-se para dar um toquezinho para o colega que está ao lado. Olha, afinal, rematou. Não conseguiu enganar este guarda-redes. Ele estava atento, eles procuraram marcar através de uma jogada estudada. Sem dúvida, manteve a concentração, o guarda-redes, sempre de olhos postos na bola e não se deixou enganar pelo remate rápido. Tem de fazer o golo. Bom trabalho, agora tem de completar o alívio. Gareth Bale. Está na cara do golo. Espetáculo! É golo! É golo! Conta peso e medida. Arranca o cruzamento mais direitinho para o adversário. Sandro. Está em boa posição para marcar. Vamos ver quem ganha este remate ao baliza. Nelson Oliveira. Oh, perdeu o posse de bola. Tentou picar a bola, mas saiu-lhe mal. Tem apoio no corredor central. Bem jogado. Agora só falta cruzar. Tira o cruzamento. O cruzamento foi mal feito. A bola foi parar ao adversário. Well, com ele, well, sem disparar para o contra-ataque. E isto põe fim ao contra-ataque. Crazy. É notável a colocação e a leitura de jogo deste defesa. Ele resolve este problema bicudo com a facilidade dos grandes craques. Excelente visão de jogo. O defesa afasta a bola, mas não sei se não fez penalti. Este carrinho foi muito arriscado, muito suspeito. Espetáculo! Deu-lhe de calcanhar. A bola é devolvida para a retaguarda. Socorre-se de um quarto de carrinho para tentar ficar com a bola. Bem jogado. Tenta a sua sorte. O guarda-redes de pelo para a frente. No posto. What a legend.
Gareth Bale. Que é isto? Ele vai estar daqui. Apita o árbitro para o intervalo. 2 a 0. Este é o resultado. A entrada para as cabines. Daqui a pouco vamos esperar pela reviravolta. O árbitro apita para o intervalo. Ora, David Carvalho, vamos ao balanço destes 45 minutos. Foi uma boa primeira parte, mas o grande fator de discussão para já será certamente a grande penalidade que subsistiu neste jogo. Aaron Lennon. Isto sim é jogar bonito e em harmonia. A bola passa por todos os jogadores, circula como deve ser. Belo passe. Pode ser perigoso. Ótimo passe, assim é bonito. Pode marcar. Chuta a baliza. A bola esbarrou na defesa. O árbitro assinou mão na bola. Atenção, é um livre perigoso. O jogador foi demasiado imprudente com esta mão. Pode é dar um empurrãozinho ao adversário com este livre perigoso. O treinador vai ao banco à procura de solução para virar o jogo. Aproxima-se outro jogador. Parece que vamos ter aqui uma jogada estudada. O guarda-redes segura a bola apesar do bom remate na marcação do pontapé livre. Aqui está ele, o novo treinador, estreia-se pelo seu novo clube neste encontro amigável. Apesar de se tratar de um jogo amigável, Helder, ele não vai querer iniciar o seu ciclo com uma derrota. Atenção, fica com a bola, pode marcar. Atira! O remate foi travado por Sousa. Então, a esta bola ele só podia chegar de carrinho. Consegue. We're going to do some substitutions. Yeah, we can swap Aaron Lennon to see how plays Dembele. More. Dembele swap with this guy, Sigurdsson, and more. Going to swap Sandro. Could Livermore. And look at how the player plays. Travar a progressão do adversário, André Santo. Pode marcar. Yes. Remata a baliza. A bola escapou-se e perderam-na. Olha, partem para o contra-golpe. E este contra-ataque parecia ser perigoso, afinal, não deu em nada. Excelente resistência ao choque, ele segue com a bola. André Santo. Boa ligação de jogo. Prepara-se para tirar o cruzamento. Excelente. Tenta a sua sorte. Vai de carrinho e tudo. Cheira-me que o árbitro vai punir o lance com um cartão. Será? É uma decisão drástica. O treinador tira 3 e mete 3. E fica a ideia de que se pudesse fazer mais substituições, então eu faria.
Há um ambiente fantástico em torno desta equipa. Há uma grande falta assinalada. Não Para tentar surpreender o adversário, já bateu livre. É Emiliano Insua. Boa combinação. Excelente desarme. Esta defesa é um descanso para os colegas. Resolve tudo. Atenção ao perigo. Moussa Dembélé. Adebayo. Isto sim é de jogador. Isto é de amador. Não é assim que se defende, Golo. É um corte decisivo. Tem apoio. Eu não podia ter escolhido pior altura para falar, meus amigos. Então não é que este ataque foi travado. Tenta o carrinho. Passa bem a bola. Faz o centro. Conseguiu centrar, mas sem direção. Sem a direção desejada. Que belo lance! E o defesa consegue aliviar este cruzamento. Gol! Onde é que eles pensavam que iam? Por aqui não passa nada. Grande controle de bola, sim senhor. Segue com a bola. Scott Parker. Livermore. A bola foi muito bem centrada para a área. Oh, este cruzamento afinal não foi tão bom como parecia. Soltou-se rápido da marcação e conquistou o espaço. Chuta a baliza. Nelson Oliveira tem a oportunidade de sair para o contra-ataque. Será que conseguem criar perigo? Pode marcar. Atira até o guarda-redes sobre a área contrária para tentar marcar neste pontapé de canto. Eles estão apostados ainda à volta a este marcador desfavorável, por isso o treinador desta equipa lança mais um avançado. É uma opção natural. Vão assumir a tentativa de assalto à defesa contrária. What the fuck was that, man? The mayor. What the fuck was that, the mayor? Deixa jogável. Entra de carrinho. O jogo está quase a acabar e o árbitro assinala a falta. Parece-me que aquele jogador se prepara para tocar a bola para um companheiro da equipa. Yes. E ao final da partida, David Carvalho, foi uma vitória justíssima. Eles conseguiram chegar à vantagem e depois fecharam as portas da... Three years and I'm just about to
Sigurðsson and scored and Lennon scores. Okay. Interesting. But he's going to be in our team because I want him to be in our team. 4 million. Oh, he's there. Arsenal. Transfer sector. Okay. Intercepting. Going to offer him 30 million. 10%. 3 years. Level. Do not specify. Specify. Transfer offer. Goldmans. Okay, he. I want to set it. Thank you.
Saragossa. Both scored. The first minute. Dembele scored. Dembele scored again. Oliver Costilla. Adebayor scores. And Bell scoring. And we won 5-0. Bale 2 goals, Dembele 2 goals, and Adebayor 1 goal. Oh my god. Shamak. Be rejected. Why? He wants 55 million. My god. 15%. Why? Oh my god. Don't know why, but... Accept the offer. For Cameron Lancaster, season loan. Okay, we're going to accept the offer. Okay, we're going to player sold, Gala sold. Inter sale 25 million and 50 million.
transfer offer for Dean Parent. Going to Seppi offer here. Okay, so guys. Goodbye. If you like this video, please click the like button below. If you don't like it, you do nothing. And subscribe if you want to see. If you want to see the next this entire season and.